Agora sim. <laughs> Boa tarde a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas. Eu sou a Ana Paula Gaspar e hoje eu vou mediar esse nosso evento, Inspirações para o ensino de ciências e suas tecnologias. Eu sou Ana Paula Gaspar, educadora e formadora de educadores há cerca de 15 anos. Para quem não me vê, eu sou uma mulher negra, de pele clara, cabelos muito cacheados e curtos. Eu estou usando um brinco de pérolas e uma blusa verde clara. Eu gostaria de agradecer ao British Council por esse convite e também cumprimentar e parabenizar, desde já, a equipe da Baluarte Cultura, que fez a produção desse evento para a gente com muito carinho. Queria cumprimentar a todos da equipe técnica, que está nos bastidores agora, e cumprimentar também os tradutores de inglês e português e os nossos tradutores de Libras. Nós teremos em alguns momentos falas em inglês e, se você desejar tradução simultânea, você pode acessar logo abaixo na sua tela. Hoje é um dia de celebrar o lançamento de duas iniciativas do programa STEM Education do British Council. STEM é uma sigla em inglês para determinar as disciplinas de ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Hoje a gente vai lançar o livreto Cinco Iniciativas para Inspirar Gestores a gestão escolar para o ensino de ciências e suas tecnologias. Nesse webinar, a gente vai contar com a participação do Tom Lyons, do STEM Learning no Reino Unido, a Nina Daora, cientista da computação e pesquisadora, e a Camila Alô, representante da Secretaria Municipal de Educação de Niterói. Vocês podem fazer perguntas para todos eles, logo uh, ao longo da fala de cada um. E também, uh, ao final da fala, vocês podem escrever no nosso local indicado no chat. Eu queria começar chamando uh, o Andrew Milton, que é o representante do British Council no Brasil, para dar início ao nosso webinar. Um ótimo evento para todos nós. Muito obrigado, Ana Paula boa tarde, boa noite para pessoas no Reino Unido. sejam bem-vindas e bem-vindos eu sou Andrew Newton diretor do British Council no Brasil eu sou um britânico eu moro em São Paulo e, uh, eu estou muito feliz para falar hoje sobre STEM sobre STEM learning mas, a primeira coisa mais importante para mim, eu quero agradecer nossos parceiros importantes, secretariados da educação, especialmente em Niterói e Paraíba. E Tom Lyons, um especialista do STEM Learning do Reino Unido, um orador maravilhoso. É, nosso moderador, Ana Paula, muito obrigado pelo seu tempo também. Uh, nosso parceiro, uh, Flasco, diretora Selete, também muito obrigado pela uh, sua uh, participação hoje. E Nina Doura e Camila, oradores convidados do Brasil, muito obrigado também uh, por a uh, sua parceria com o British Council. E, finalmente, para Palácio da cultura que tem uma responsabilidade para organizar uh, esse evento online hoje. Uh, eu quero falar um, um pouco sobre o British Council no Brasil. No Brasil, nós temos 76 anos aqui, e, mas durante essa época, nós temos três áreas uh, de foco a primeira sobre oportunidades na educação, educação básica e educação em su ensino superior, Nós queremos fazer mais conexões entre o Brasil e Reino Unido. E segundo, a área do foco é sobre inglês, ensinando e aprendendo a uh, uh, língua inglesa. A terceira é sobre Arte e cultura do Reino Unido no Brasil, e fazer conexões e intercâmbios entre os artistas no Brasil e no Reino Unido também. Mas sobre educação e é STEM learning, por que STEM? STEM é muito importante como um assunto no mundo todo, porque uh, no momento nós temos uma oportunidade para criar. Uma nova geração de cientistas. E, ao mesmo tempo, nós temos mais tecnologia, mais oportunidades para jovens para conectar online dos, ah, com, outros países, com outros países e para colaborar ah, sobre projetos na ciência, tecnologia e matemática também. É um outro desafio e para oferecer essa oportunidade para mulheres e garotas. E nós temos uma um foco especialmente para uma programa que se chama Girls in STEM e uh, Women in STEM. E Essa é uma programação para criar projetos e clubes quando garotas e mulheres para participar a uh, imstem com uh, homens e também. também. nós queremos fazer esse projeto não por esse ano só mas nós nós queremos continuar os próximos 20 70 anos para criar esse caminho para as novas gerações porque no momento nós temos muitos a tecnologias online, muitos conteúdo, e muitas oportunidades para facilitar e conectar, como esse workshop evento hoje. Eu desejo que vocês tenham um ótimo evento hoje. Muito obrigado pela sua atenção. Obrigada, Andrew. Oh. Oh, desculpa, Ana Paula. Um a uh, ponte final eu escrevi um boa notícia importante, mais importante é o próximo pessoa que falasse, a diretora Celeste, é hoje é esse evento uh, Flasco vai lançar pesquisa importante sobre a ciência. É, iniciativas na ciência e na escola também essa é uma boa notícia é muito obrigada Celético a sua parceria também é pesquisa obrigado Obrigada, Andrew eu gostaria então de convidar agora a representante da Flaxo para contar um pouquinho para a gente sobre o livreto, que é um extrato da pesquisa realizada sobre o ensino de ciências e tecnologias no Brasil. Por favor. Boa tarde a todos e a todas. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer aí a oportunidade e agradecer ao Andrew e em nome do Andrew e da Alessandra, agradecer aos parceiros e os participantes que estão nessa mesa hoje, né, nesse diálogo, e é, agradecer também cada um e cada uma que está nos assistindo nesse momento, que está nos acompanhando, que acompanha aí todo o trabalho do British Council para nós aqui no Brasil, Conselho Britânico, né? às vezes o pessoal, oh, mas quem é essa, essa organização? É, conselho britânico fundamental importante eu tenho é, frisado a cada é, fala que nós fazemos a cada atuação que nós fazemos da importância do trabalho de vocês não somente na parte de, da, do ensino da língua né aqui no nosso país, da acolhida dos brasileiros que querem conhecer mais a cultura, é, que vocês trabalham aí no Conselho, mas especialmente ao número imenso de trabalhos e atividades que vocês fazem. Então, gostaria de registrar e agradecer da importância que tem para o nosso país a atuação de vocês. E agradecer à equipe da FLAX pelo trabalho aí de pesquisa realizado e por esse resulta resultado. Né? É, sobre a questão do ensino de ciências... Acho que o mais importante é dizer que a abordagem é das ciências em gerais, frisando que o que se quer é fortalecer esse conhecimento e esse processo todo que os indivíduos, que as pessoas, que as crianças, que os adolescentes, que os jovens precisam passar em sua convivência cotidiana é, no, no, na questão das iniciativas e das eh, ciências para que eles possam aí compreender toda a vivência humana e o dentro do nosso planeta. É, perante a, ao resultado da pesquisa foram selecionadas cinco iniciativas e elas estão colocadas como cinco iniciativas para inspirar a gestão escolar. Inspirar porque não é simplesmente um modelo, um manual, mas é uma provocação, é uma convocação, é um, um, uma possibilidade de olhar para o que uns e outros fazem dentro do espaço, dentro do território da escola, que pode nos apoiar é, em outros territórios, em outras salas de aula, em outras práticas, em outros escolares, é, no país todo. E a provocação é uma provocação que vem da ciência como o impulso da curiosidade. Né? A ciência como provocadora da curiosidade e a curiosidade como algo que se alavanca a partir da ciência para buscar explicações, para buscar no novas realizações, para buscar soluções, mas também para buscar realização humana dentro... É, é, desse espaço que a ciência nos possibilita. E um dos primeir, da, uma das primeiras iniciativas é, colocadas é, nesse livreto é, trata da liderança que articula, desse diretor, desse gestor, né, desse coordenador que trabalha com o conhecimento compartilhado, com a gestão compartilhada, com a gestão democrática. Com a, a criação e com a manutenção desse espaço, desse território da escola, enquanto um espaço de curiosidade, um, enquanto um espaço de oportunidade para que a ciência cotidiana aconteça entre todos os é, que participam desse espaço escolar. Um segundo, uma segunda temática é sobre a interdisciplinaridade interdisciplinar, e a cidadania científica. É uma questão muito importante e às vezes parece muito distante, mas não tem como fazer ciência, produzir ciência, criar ciência ou se tornar ciência pela, para a curiosidade se você não trata dessa questão como uma questão cotidiana e como parte de um todo. Né? Não é agora, vamos parar tudo para fazer ciência dentro da escola. Agora vamos mudar de caderno, vamos mudar de livro para fazer ciência da escola. Não. Você é um ser da ciência. E, e isso está em todos os momentos que você participa de todo o processo, de dentro da escola e fora da escola. Por isso, a interdisciplinaridade ela é muito importante. O, a terceira temática que vem como é, iniciativa é a questão de investir na formação continuada. Essa não precisa nem defender muito, porque você não consegue ter uma qualidade da educação, uma qualidade do ensino-aprendizagem, né? um, uma valorização do profissional da educação, um fortalecimento do território, se você não, não for um ser aprendente em tempo integral. E para que você seja um ser aprendente, você tem a tua motivação interna, mas você precisa de uma motivação externa. E é por isso que a formação continuada, garantida no espaço e no território da escola, ela é muito importante. E ah, o, quarto, o quarto item da iniciativa é além da sala de aula. Além da sala de aula, porque nós somos seres curiosos, que não se limitam a um espaço de um território pequeno, como o espaço da sala de aula. Porém, a sala de aula tem que ser capaz de trazer para dentro dela o universo da nossa vi da vida cotidiana, mas também facilitar e viabilizar que a gente passe e saia das paredes dessa sala de aula, passe os muros da escola, entre no território que está fora, entre na comunidade. E eu diria aqui, provocando um pouquinho, que a gente olhe para a nossa escola como a escola sem muros, na, das relações, das relações do conhecimento, do compartilhamento e das relações humanas e científicas e tecnológicas com a questão social. A última é, iniciativa que se encontra nesse livreto fala de uma questão fundamental que às vezes tem pouca importância dentro do espaço escolar, embora se faça isso o tempo todo, que é a comunicação amplificada para um alcance amplificado, para uma informação amplificada, para uma formação amplificada, para um conhecimento compartilhado, né? compartido, socializado. E eu deixaria aqui uma provocação, porque eu acho que a comunicação é, é muito fundamental. E o que nós estamos precisando aprender é comunicar para mobilizar para comunicar. Seja a mobilização da cidadania, seja a mobilização do conhecimento, seja a mobilização dos direitos, seja a mobilização da humanidade e da sociedade. É isso que a gente precisa aprender e eu queria agradecer. E desculpa se eu tomei mais tempo que o necessário. Obrigada, Alessandra, pelo convite. Obrigada a todos e a todas. Muito obrigada, Salete. É um alento ouvir esses cinco pontos presentes no livro e como eles podem apoiar é, de maneira muito incrível a implementação de uma educação científica e eh, tecnologia significativa no nosso país. Agora eu gostaria de chamar o Tom, que é representante do STEM Learning no Reino Unido, para contar para a gente um pouquinho desses anos de experiência, de experimentação de STEM Clubs uh, no Reino Unido e seus impactos. Tom, seja bem-vindo. Muito much Thank you. Uh, yeah, so I'm muito obrigado. Tom. Meu nome é Tom Lyons. Eu sou um líder de aprendizado STEM. STEM Learning é a organização onde eu trabalho. Primeira, muito obrigada por me convidarem para falar aqui. Eu fico muito animada por ser parte do projeto com o British Council no Brasil. Para aqueles que não podem me ver, eu sou um homem branco, eu tenho barba, uso óculos, eu estou sentada no meu escritório, atrás de mim tem uma estante de livros e eu estou de casaco, porque eu estou no Reino Unido, está frio. Posso, podem passar o meu primeiro slide, por favor? Eu sou da educação STEM. E nossa missão é trabalhar juntos para atingir um patamar de liderança mundial em educação STEM para todos os jovens do Reino Unido. Próximo slide. Então, na virada do milênio, muitos relatórios governamentais dentro do Reino Unido identificaram uma falta de. Alunos com as habilidades STEM comparados com as outras habilidades aplicadas em vários setores. Então, o ministro da época, em 2007, Lord Sainsbury of Turville, fez uma revisão da política de ciências e inovações. E uma das descobertas foi que ele identificou que deveria haver uma campanha ampla para ensinar ciência e tecnologia. A demanda para ciências, tecnologia e matemática, o STEM, vai começar a continuar a crescer. E o Reino Unido tem um estoque razoável de graduados STEM, mas para os potenciais estão por vir. Então essa era uma indicação de vários relatórios que saíram naquela década. Mas o Lord Sainsbury também foi muito importante para criar uma fundação chamada Gatsby Charitable, que realizou os objetivos de caridade, incluindo a criação do National STEM Center, e, e depois, mais tarde, os STEM Clubs, nessa agenda de clubes de STEM. Então, um pouquinho sobre a história do Reino Unido. Temos um programa voluntário, que é o STEM Ambassadors, para as pessoas que trabalham na academia e na indústria. Eles vão até as escolas. E isso foi fundado pelo governo do Reino Unido em 2016. E naquela época, era tocado por outra organização chamada STEM Net. E a partir de 2016, a nossa organização, STEM Learning, começou a tocar. É, esses programas que eram é, financiados pelo governo e também agora pela Gatsby Foundation. Então, em 2007, alguma, desde então, alguma escola tem tido algum clube chamado STEM Club. Então. Mais de 50% tem esse tipo de clube e não está muito claro como é que isso está aumentando ao longo dos anos por causa da pandemia de Covid. A gente não tem essa informação. Próximo slide. O que, que a gente quer dizer com um STEM club? No Reino Unido, um STEM club é, acontece depois da escola e é tocado por. Uh, Técnicos, professores que não recebem nada, é um trabalho voluntário. Eles representam uma oportunidade para as crianças se envolverem em tópicos, para além do que eles se envolvem no currículo escolar, num ambiente divertido, criativo, e a gente não quer substituir o ensino de ciências, a gente só quer permitir aprimorar a inspiração e o uso no contexto do mundo real, que é algo muito importante. Próximo slide. Nosso programa de STEM Club atualmente é um apoio para as escolas e também organiz outras organizações. A gente pode gerenciar os clubes por nós mesmos. E um elemento-chave seria o desenvolvimento profissional contínuo dos professores, que é uma rede que a gente estabeleceu. E a gente agora tem quatro workshops que cobrem novos clubes começando. E também a gente observa como é que a gente coloca as habilidades de carreira dentro dos clubes e como é que a gente mede é, o, apr o, apr o aprimoramento dos clubes. Temos um website com muitas coisas que podem ser acessadas pelos professores, nós temos livretos, nós temos manuais, cadernos de atividades, tem um sobre é, dos próprios estudantes, que eles são monitores de crianças menores, e temos a marca de qualidade do STEM Club que estamos começando este ano, que seria um reconhecimento do STEM Club do, quanto à qualidade, sobre o quanto eles têm feito pela comunidade. Temos certificados do clube, temos também é, webinários do clube e grupos de comunidade. E Então, é quando eles se comunicam sobre o, faz, sobre o que estão fazendo, temos também uma coleção de vídeos e atividades no clube e muito mais. Próximo slide, por favor. Então, o propósito dos clubes STEM eles têm uma série de benefícios, como é, apresentar criatividade, melhorar é, as questões de carreira, trazer um contexto do mundo real. E há alguns elementos que a gente vê. Que são chave para manter esse clube, clube vivo. Então, esse clube deve se reunir regularmente, deve ser visível na escola, deve estar claro para os alunos que há um clube. Então, eles devem designar um líder do clube, eles têm que incentivar a diversidade no clube, e eles devem incluir atividades que engajem estudantes e também. É, atividades de mão na massa e também se envolver com o setor STEM fora da própria escola. Então, eu acho que deveria apoiar essa agenda STEM e é uma grande oportunidade para os alunos colaborarem uns com os outros e entenderem sobre as próprias forças individuais e, e conseguirem apoiar uns aos outros e serem criativos com cada um qual é uma das forças trazidas para o projeto? Então, uma colaboração de todos os departamentos de ciência, mas também dos departamentos de arte e outras disciplinas como geografia, esporte. Então, os projetos que eles fazem colocam os alunos num contexto de vida real, vendo como é que as disciplinas elas se comunicam com outros tópicos do currículo. Então, isso ajuda a colocar o, o estudante no mundo real e valorizar cada uma daquelas disciplinas e aprender para os seus uh, trabalhos futuros e as suas carreiras futuras. Próximo slide. Então, mais uma vez, mais ideias sobre o que a gente acha que o, os clubes deveriam fazer. Eles devem ser envolventes, divertidos, agradáveis, devem. Aumentar o interesse e entusiasmo pelos assuntos STEM, devem incentivar e apoiar o conhecimento nas habilidades STEM, e para ajudar a aprimorar a realização dos clubes, eles deveriam também demonstrar como o clube apoia o aprendizado curricular tornando essas conexões com o mundo real, não necessariamente só focado no currículo. Deveria aumentar a conscientização sobre o uso de assuntos STEM na vida cotidiana, no contexto geral, deveria ajudar a desenvolver a autoconfiança de que as disciplinas STEM e as carreiras STEM são alcançáveis e podem ser a realidade dos estudantes. Então, é aumentar o capital científico, como a gente diz no Reino Unido, e eles possam acreditar que é algo que eles podem fazer. Então, é aumentar a conscientização sobre carreiras em potencial e oferecer oportunidades para aprimorar habilidades essenciais de empregabilidade, e também apresentar modelos positivos. Podem ser os próprios líderes do clube, os membros do clube, os embaixadores STEM, os voluntários. Podem ser, todos eles podem ser modelos. Próximo slide. Como parte dessa tarefa de ensinar o inglês como uma segunda língua no STEM, a língua inglesa se tornou predominante na ciência depois das guerras, das guerras mundiais do século XX. Então, antes disso, havia uma mistura. De línguas diferentes, como o francês, o próprio inglês, o alemão, e o inglês começou a predominar nos artigos científicos. Com, com a influência dos Estados Unidos, depois da Segunda Guerra, se tornou a, a, a língua universal da ciência. Então, pode ser uma. Uma oportunidade de colaboração entre línguas diferentes, mas também pode ser uma barreira para algumas pessoas. Então, um conhecimento maior da língua inglesa pode aumentar as oportunidades para você trabalhar tanto na academia quanto nos negócios e na indústria também. Pode abrir é, oportunidades para carreiras de ensino, você pode aumentar o crescimento econômico do país. E nos, na, nos assuntos de STEM, você consegue uma colaboração como a primeira ou segunda língua em diversos projetos e permite o acesso a informações de ciência que podem não estar disponíveis na sua língua nativa. É também relevante para além do uso das disciplinas STEM, pode ser uma oportunidade para trabalhar com. Linguagens para o trabalho e aumentar o crescimento econômico nacional. Dá oportunidades em muitas indústrias, inclusive turismo, agricultura, manufatura e assim por diante. E a gente reconhece que os assuntos STEM devem ser comunicados aos alunos em idiomas nativos, mas a gente pode criar oportunidades para envolver um segundo idioma. Isso é muito benéfico. Próximo slide, por favor. Só para dar um exemplo para vocês de um projeto que eu estou muito envolvido em STEM Learning. A gente tem o. A gente toca o, o escritório EZero de, de partilhamento do conhecimento. A gente partilha com todos os Estados membros da, da Europa temos mais de 20 escritórios com diversas línguas, então a gente trabalha juntos para desenvolver recursos e colaborações e a gente coloca a tradução em diversas línguas. Então o inglês é a língua comum no nosso trabalho de grupo quando a gente se encontra, mas cada escritório tem o desenvolvimento profissional de, re, de recursos nas suas próprias línguas para os alunos. Vocês, eu não sei se vocês conseguem ver no slide, mas tem uma foto, basicamente, da localização, ali em Portugal, em, em Lisboa. E vale a pena olhar o website, porque eles têm recursos em português. Sobre os diferentes projetos que estão acontecendo nesse espaço. Próximo slide. Só para observar as evidências de impacto do que, te, do que temos feito com os nossos projetos STEM Clubs, a gente teve um projeto de seis semanas em 2018 com escolas de todas as quatro nações do Reino Unido participando nós tivemos o País de Gales é, Irlanda e assim por diante Escócia e a gente se desenvolveu sobre o, o tema do, do cinema. A gente teve oito escolas primárias, que eram, estavam representando 104 estudantes, e 46 escolas secundárias, representando 615 estudantes participando no projeto. E os líderes do clube receberam recursos e orientação para entender qual era a evidência e o impacto. E e fizeram levantamentos antes e depois desse projeto de STEM Clubs. Próximo slide, por favor. Então para dar uma ideia das evidências do que aconteceu com essa intervenção. Eu não sei se o, o gráfico está muito muito claro, mas para meninos e meninas você está vendo aqui que quanto mais verde no gráfico mais positivo é a, mud positivo é a mudança nos, nos meninos e meninas as pessoas se identificam com esse tipo de afirmação. Eu sou o tipo de pessoa que poderia ter uma cadeira, carreira em STEM, eu definitivamente pretendo estudar disciplinas STEM no futuro, Eu gostaria de ter um emprego em STEM quando for para o mercado de trabalho, eu aprendo sobre STEM, sobre STEM quando não estou na escola, lendo livros, assistindo TV, visitando centros de ciências. Então você pode ver toda essa mudança que não é massiva, mas é uma mudança significativa de atitude. Então, você vê que o STEM mudou para eles. E o movimento para mulheres, para as meninas foi ainda mais significativo do que para os meninos. Próximo slide, por favor. O próximo eu estou observando as carreiras de STEM. Então aqui as afirmações são: tenho um bom conhecimento de empregos STEM disponíveis para mim se eu optar por estudar as disciplinas STEM, sei quais disciplinas preciso estudar para ter uma carreira relacionada a STEM, em nosso clube aprendo sobre diferentes opções de carreira que usam STEM. Então há uma mudança positiva também aqui em atitudes antes e depois, e novamente. Um aumento ainda maior das meninas comparadas com os meninos, mais positivo nesse sentido. E desde então, nós temos um novo levantamento que nós estabelecemos, e nossa situação de financiamento é um pouco diferente agora. A gente tem essa atividade CPD acontecendo, mas a gente está tentando pegar uma amostra do que está acontecendo em todos os, os STEM clubs no Reino Unido. Então, os principais tópicos do levantamento é quando a escola tem um STEM club e está ativo, que tipo de atividade eles têm, quais são as barreiras, quais são os problemas que eles enfrentam, para ter um, um STEM club bem sucedi sucedido, que apoio eles gostariam de ter, que permitiria que esse STEM club pudesse florescer para melhorar então, mais uma vez, esses são os primeiros dias nesse levantamento. Próximo slide, por favor, esqueci de dizer. Eu já falei um pouquinho sobre o próximo slide. Então, é isso que principalmente nós descobrimos, então a gente pode até passar para o próximo. Muito obrigada. Eu estou lendo em inglês aqui, é por isso que eu às vezes me confundo com a versão em português. Então, se a gente observar os resultados, é interessante ver como é que os respondentes não como é que eles identificaram esses últimos tópicos, que foram muito positivos sobre as atividades de mão na massa. E também sobre outras atividades em termos de trabalho de grupo, pesquisas e as habilidades de empregabilidade e a gente pode perceber que talvez isso esteja acontecendo no STEM Club sem ter sido planejado, mas essas são oportunidades para nós nos focarmos nos próximos 12 meses participando mais no desenvolvimento profissional. E na esperança de ver esses números crescendo para a gente ver mais oportunidades sendo criadas. E também com a Covid-19 e com o lockdown, isso teve um impacto muito grande nos clubes, diminuindo as oportunidades nos últimos dois anos. Que foi terrível para o programa. Então, próximo slide. O apoio mais requisitado são os kits de inicialização do clube, são kits práticos. É algo, é algo que a gente provê, e você tem milhares de escolas no no ensino secundário. Então a gente pode fornecer esses kits de inicialização porque seria bem caro eles mesmo pagarem por isso. E você também pode ter o um desenvolvimento dos, dos professores com organizações do, é, do Reino Unido. E a, se a escola não tem um treinamento antes, então é uma das coisas que a gente pode pensar também. Então, competições e desafios são muito populares. Os mais populares é se você tem que... Às vezes você tem que pagar pelos desafios, mas às vezes são financiados, a gente às vezes dá bolsas para essas competições e desafios, mas é caro e gasta tempo, e só tem um impacto se a escola está apoiada nos seus objetivos de implementação. Então, se você não tem o dinheiro e se você não tem uma orientação sobre isso, e não vê como você vai usar esse dinheiro para criar um impacto, então, não seria a melhor maneira de você é, se participar. Por questões de, de tempo, eu vou passar direto para os próximos slides. Posso passar para o próximo então? Um próximo estudo de caso. Essa é um bom exemplo de um clube STEM, que foi uma escola muito abrangente. Eles começaram um clube cibernético e participaram em uma competição chamada Cyber Centurion e venceram a categoria. All Girls, somente de meninas, em 2018. E isso iniciou uma série de intervenções que aconteceram, que acabou dando a eles vários patrocínios da indústria, e isso afetou várias escolas nesse ano. Agora existem várias competições. Nesse mesmo assunto, é uma ótima rota para esses alunos continuarem nesse tipo de crescimento e fomentarem essa curiosidade. Os professores dizem que é essencial que os clubes STEM continuem a colaborar e a criar parcerias. Não somente nas atividades diárias da escola, fechando essa lacuna entre currículos e a indústria STEM, criando um ambiente sustentável para poder estimular essa, esse tipo de parceria e esse tipo de ambiente. Vamos passar para o próximo slide e eu acho que eu vou terminar nesse slide. Eu tenho algumas citações aqui, claro que eu não vou ler todas por causa do tempo, mas eu, essas citações elas trazem o um impacto desses clubes. Alguns comentários dos professores e funcionários das escolas, coordenadores. Falando sobre como os clubes criam um ambiente muito mais colaborativo dentro das escolas, falam também sobre motivação para os alunos, principalmente motivação dos alunos a se envolverem mais em disciplinas relacionadas aos STEM. Essas citações falam sobre o impacto dos clubes STEM dentro das escolas. Eu não vou ler todas, porque não temos tempo, mas eu agradeço muito por me convidarem para falar. E mais tarde eu posso responder as perguntas dos interessados. Agradeço muito. Muito obrigada, Tom. Foi muito inspirador. Estávamos aqui nos bastidores celebrando o quanto seria incrível se tivéssemos essas oportunidades na nossa época escolar. E eu estou super feliz agora de convidar a Camila Alô que eu sei que é uma professora experiente em STEM Clubs e agora ocupa um cargo de gestão, mas vai contar para gente como uh, tem sido a implementação de STEM Clubs no Brasil, contar um pouquinho da experiência dela e comentar o livreto da pesquisa da Flaxo. Camila, bem-vinda! Oi, gente! Boa tarde! Muito obrigada pelo convite. Eu estou extremamente feliz de estar aqui com vocês e partilhar um pouquinho do que a gente tem feito, né, do que a gente tem, é, na parceria que a gente tem estabelecido é, com o British Council. É, bom, para quem não me vê, eu sou uma mulher negra, de pele clara, cabelos escuros, cacheados, compridos e olhos negros. Atrás de mim eu tenho uma televisão, um... A janela, o ar-condicionado e o fundo branco. É, bom, eu falo daqui de Niterói, Rio de Janeiro. É, para eu começar a minha, a minha fala, eu vou precisar contar um pouquinho para vocês da minha história. Eu sou professora de ciências, biologia, é, e atuo na Rede Municipal de Educação de Niterói desde 2011. Em 2014, eu estava dando aula para um oitavo ano e de repente um grupo de alunos foi lá e me é, no final da aula falou Camila, nós estudamos ciências sozinhos em casa, é, então eles mostraram um caderno que eles anotavam e eu fiquei assim, falei caramba, eu tenho que acompanhar esses alunos em algum momento. E aí nós começamos a nos reunir no, no contraturno, né, após as aulas. É, e aí nós criamos juntos o clube de ciências da escola municipal Levy Carneiro. É, durante esse tempo é, nós estabelecemos uma metodologia em que nós é, os alunos eles eram convidados no início do ano a observarem as situações é, em torno deles na escola, na comunidade, na igreja que eles frequentam, no caminho indo para a escola. É, Quais problemas existiam naquela comunidade e como a ciência, e quais desses problemas a ciência poderia resolver e como a ciência poderia resolver. Então, a gente sentava em grupos, é, no grupo, e discutia quais projetos a gente poderia tocar, e a partir dessa, dessa eleição, eles tinham que criar experimentos é, para resolver o problema. Primeiro, criar hipóteses, depois, criar os experimentos, depois realizar os experimentos, analisar os resultados, voltar, a refazer o experimento, tudo, e chegar nas conclusões, e no final do ano nós tínhamos a apresentação desse, é, desse trabalho em feiras científicas. Bom, e aí em 2019 eu criei coragem e me inscrevi para o Prêmio Shell de Educação Científica, e ganhei em terceiro lugar, como premiação eu tive o prazer de conhecer Londres, e conhecer também o British Council. E a Alessandra e toda a equipe. E foi maravilhoso. E lá, em janeiro de 2020, sabe? Naquela época lá, um mundo totalmente diferente que a gente tinha. A gente podia viajar, sem máscara, tudo. Então, naquela época, eu comecei a escutar de STEM. Eu falei, ué, eu faço isso. né Então, aí eu comecei a ver que, caramba, eu fazia externo sem saber. E aí... É... Em fevereiro de 2020, eu fui convidada para ser coordenadora, né, sair de sala de aula e ser coordenadora de ciências na rede municipal de Niterói. E aí, é, logo depois veio a pandemia. E aí a gente, eu conversando com as minhas com os meus colegas de equipe, com a minha chefe na época, a, a Rosane Feu, a gente trocava ideias sobre clubes STEM, clubes de ciências e, na verdade, de clubes STEAM. Porque nós aqui pensamos no ar, na inclusão da, das ar, de artes, no, visando, pensando sempre nas humanidades. E aí, é, conversando com a Alessandra, nosso contato se restabeleceu, e aí elaboramos um projeto que se chama Clubes STEM, é, onde nós estimulamos a criação de clubes STEM nas nossas escolas da rede municipal de educação de Niterói. Nós temos atualmente 12 escolas que atuam no terceiro e quarto ciclos, como a gente chama aqui, que na verdade é, corresponde ao sexto ao nono ano do ensino fundamental. E a nossa meta é que a gente, ao final de é, uma ao final desse ano, nós tenhamos é, clubes de ciências STEM, desculpa, clubes de STEM, e é, nessas 12 escolas. Hum, e esse projeto, ele entrou como política pública, ele faz parte do nosso planejamento estratégico da Secretaria Municipal de Educação de Niterói, como um, dentro de um eixo que a gente trabalha a recuperação das aprendizagens é, por conta da pandemia. Então, a gente acredita que o clube, os clubes externos, por desenvolverem a autonomia dos alunos, eles podem é, minimizar os efeitos da pandemia na aprendizagem desses alunos. Uma vez que, quando um aluno conhece o que ele faz, ele tem responsabilidade, ele tem, é, é, ele vivencia o dia-a-dia o -dia da ciência, ele consegue ver a ciência no seu dia-a-dia, -dia, ele vai ter autonomia para buscar aquelas informações, aqueles conceitos, aquelas é, teorias, que deveriam ter sido apresentada, apresentadas para eles durante o período da pandemia e agora eles, eles podem com autonomia em algum momento da vida quando for necessário eles podem buscar tá porque a gente sabe que a gente não vai conseguir é, abraçar toda todo o conteúdo programático né é que foi é, prejudicado por conta do, do isolamento é, escolar né Bom, e aí a gente tem hoje, né, em 2020, a gente começou em 2021, uma parceria muito interessante com o Ritz-Consul, onde a gente é, né, é, pôde oferecer para no no os nossos professores é, uma palestra do Ciência Dinâmica, que foi maravilhoso, assim, uma experiência maravilhosa, os professores adoraram. Nós indicamos professores para participarem do curso Garotas STEM, e agora acabamos de indicar alguns professores também para o curso de formação de líderes. Então, a nossa parceria começou como um piloto, agora já está se estabelecendo. E aí, é, a gente acredita muito que a formação continuada, é, o apoio de secretarias é, e o apoio é, de, uh, dos gestores escolares, eles possibilitam é, que o professor tenha um ambiente é, propício para desenvolver esses, os clubes externos, tá? É, então, como eu falei, atualmente nós temos é, as duas escolas de ensino fundamental, é, nós temos, por conta da pandemia, esse processo ficou um pouco mais lento, mas já temos dois clubes que já estão rodando, acontecendo desde o ano passado, um na Escola Municipal Levi Carneiro e o outro na escola, é, esse da Escola Municipal Levi Carneiro, é, ele é, a, atualmente, ele é gerido pela Mariana, que é uma daquelas alunas lá em 2014, que fundaram o Clube de Ciências comigo. Então, hoje ela é licenciada em Ciências Biológicas pela Universidade Federal Fluminense, e nossa, é, é, a líder do nosso Clube de Ciências na, na Levi Carneiro, e estagiária da escola que ela estudou. Então, assim, é muita representatividade negra. É, com a família dela, ela é a primeira a frequentar a universidade, então é, é muito legal. E na Escola Santos Dumont temos o outro clube que também está acontecendo e agora em fevereiro a gente vai começar mais um clube. Então, se Deus quiser, sim com muito trabalho, com muita parceria, com muita é, boa vontade e apoio é, do British Council e dos professores da nossa rede e dos gestores também da nossa rede, a gente espera até o final do ano ter mais 10 clubes de ciências por aí, podendo impactar a vida direta e indiretamente de mais ou menos 5 mil alunos, porque a gente tem os clubistas, mas a gente tem os primos dos clubistas, os irmãos dos clubistas, os amigos dos clubistas, as pessoas que estão em volta deles que são impactadas indiretamente pela presença de um clube de ciências, um clube não necessariamente só de ciências, desculpa, mas um clube STEAM na escola deles. Muito obrigada. Daqui a pouco eu posso também responder as dúvidas de vocês. Muito obrigada, Alô. Ouvir uma professora e uma gestora pública da área de educação é sempre muito inspirador e muito mobilizador. Nós já temos pessoas no chat se manifestando, a professora Marinilda Lima, de Salvador, na Bahia, é, está dizendo que ela já está atuando numa iniciativa STEM para a elaboração de kits didáticos para oficinas para meninas estudantes do fundamental e médio. Então você já está inspirando e já está levantando que a mobilização do público que está participando conosco é muito potente ouvir como a sua iniciativa se transformou num prêmio e no futuro numa política pública e, e o que é muito importante para mim que é a inspiração e a transformação das meninas em professoras STEM isso é muito potente. E falando em potência, eu queria convidar agora a nossa próxima convidada, a supercientista da computação, Nina, da Hora, vai falar um pouquinho para a gente sobre a participação dela com os projetos de STEM Clubs com o British Council. Bem-vinda, Nina, é um prazer. Obrigada, Ana. Obrigada a todos pelo convite. É um prazer também estar aqui com vocês. Eu estava eu me segurando aqui porque eu queria comentar todas as falas, mas eu só tenho cinco minutos para fazer a minha fala. Mas queria dizer que foi um prazer conhecer as pessoas que eu não conhecia e está sendo um prazer para mim conhecer as iniciativas de vocês. É, o que eu puder ajudar, aí mesmo é, em meio a toda a correria que nós estamos né, tendo que fazer nessa vida digital, contem comigo. É, para quem não está podendo me ver, eu sou uma mulher negra. É, tenho o um cabelo curto, que está um pouco bagunçado agora, mas é um bagunçado arrumado. É, eu falo rindo, então é, é, eu acho que é importante dizer que eu estou rindo nesse momento. Eu estou usando uma camisa de botão branca é, e dois brincos, que é como se fosse uma pérola negra. É, e os meus olhos são negros também. É, como eu disse, é um prazer estar aqui vendo a, o lançamento dessa iniciativa, que eu ouvi muito sobre esse bem no início. É, e acho que é, acredito que seja importante eu compartilhar aqui bem no início, quando tudo era mato ainda, né, e não tínhamos ainda todas essa, essas estratégias, essas possibilidades, com o British Council, aqui representado na figura da Alessandra, que eu tive contato durante a consultoria. Né, e para mim, assim, eu, eu realmente estou muito emocionada. Para além do que possa vir de resultados, eu já estou muito emocionada de, de, de ver todas essas possibilidades. É, em 2021, a consultoria era para segurança, para cibersegurança, era para um, uma outra né, é, direção e ó, fomos estreitando os laços e fomos conversando mais e, e entendendo as complexidades da ciência no Brasil, entendendo também é, quanto, o como nós temos cientistas e isso de diferentes idades, em diferentes, em diferentes níveis preocupados em desenvolver ciência no país, né? Então, o que falta muitas vezes é a oportunidade, são as oportunidades de troca, oportunidades de desenvolver mais algum, alguma área, ou algum conceito, ou algum método científico que ele esteja trabalhando, e tem sido bem importante estar perto dessa iniciativa do BRICS, porque eu tive, de um outro lado, né, é, em clubes de ciência do Brasil, em outras iniciativas, que são iniciativas é, que foram criadas por pesquisadores brasileiros que estão estudando fora. Então tem pesquisadores brasileiros que estão estudando é, em outros países e também pesquisadores que estão estudando no Reino Unido. E aí eles me chamaram, né? Eu tô hoje no Rio de Janeiro, no Brasil, e aí eles me chamaram para falar sobre criar um clube de ciências da computação. E aí com um tema livre, né? O primeiro ano que foi 2018, 2018 foi 2019. O primeiro ano foi o clube de robótica e pensamento computacional. O segundo ano, nós mudamos para inteligência artificial e, e pensamento computacional. E o terceiro ano foi de cibersegurança. Né? Esses dois últimos anos foram todos é, no formato online. E teve uma complexidade porque a gente nós misturamos é, alunos e estudantes, né, na verdade, do Brasil com estudantes da América Latina. Né, como um touro, então os estudantes falavam espanhol e português, e depois nós misturamos estudantes que falavam inglês, espanhol e português. E aí, imagina, né? eu, instrutora do clube, aprendi espanhol com os alunos, e era muito engraçado, porque às vezes eu jogava o um portunhol, aí eles, não professora, fala essa palavra aqui que fica melhor, na hora que a gente tra vai traduzir, e os alunos, a gente montou equipes ali de tradução simultânea, entre os estudantes, na hora das apresentações, e no compartilhamento dos conceitos. Então tem uma, eu estava muito acostumada a, a estar por dentro e não ter uma visão geral do que é pensar um clube de ciência, do que é estruturar um clube de ciência, né? A visão que a Camila trouxe que é super importante, que envolve não só você estruturar o, o corpo docente, os professores, mas você aproveitar os próprios alunos, né? Que passaram por alguma das iniciativas para que eles retornem e aí crie um ciclo que seja um, um ciclo que aproxime mais os estudantes da realidade e dos conceitos que vão estar sendo trabalhados ali em alguma das áreas da ciência. Então, a minha, as minhas expectativas, primeiro falando das expectativas que eu vejo de possibilidades, são é, muito, muito grandes, porque eu penso, eu tive a oportunidade de ver, de ver por dentro como professora de clubes de ciência, a potência do Brasil que pode ser explorada em diferentes regiões, né? e que pode ser potencializadas para que haja uma troca eficiente entre o Reino Unido e o Brasil. Né? Eu acredito que seja importante até citar aqui é, nas falas de vocês ficou isso também ficou bem nítido sobre a importância dessa, desse intercâmbio de linguagens para além da ciência, né? o intercâmbio de idiomas. Né? Você ter um aluno aqui do Brasil que é do vamos dizer assim do interior do Rio de Janeiro. E que está sempre buscando uma oportunidade de ter acesso a conteúdos que sejam conteúdos gratuitos, mas que muitas vezes os conteúdos gratuitos estão em outros idiomas, como o inglês, ele tem a oportunidade de fazer um intercâmbio para aprender, ou para, sabe, iniciar no, no idioma, ou para aprofundar, é muito importante e se torna ainda mais importante quando é feito dentro de uma área que ele já gosta né, que ele já se sente à vontade, se sente mais confortável para conversar sobre. Então, eh, eu queria fazer uma fala, trazendo essa experiência do Clube de Ciências em diferentes idiomas, e para mim, um, mim foi um desafio, e vai ser sempre um desafio, que bom, eh, eu, eu costumo brincar com a minha mãe que eu, eu vou fazendo aniversário, a gente vai ficando mais velho e tal, hoje eu tô com 26 anos, mas eu ainda... Ainda bem que eu consigo olhar para todas as iniciativas que eu participo com um olhar de criança. Então, eu olho e penso assim: nossa, olha esse mundo de possibilidades, o que, o que eu vou conseguir colaborar, o que, que eu vou ajudar a construir. Então, eu estou sempre muito animada, eu peço até desculpas, né? Se vocês não estiverem nesse ânimo agora, eu falo rindo, eu falo muito animada, porque realmente eu me animo com os projetos e com as iniciativas que eu tenho a oportunidade de participar. E só para fechar né, a fala, para não para fechar direitinho nos cinco minutos que eu estou é, cronometrando aqui, eu espero que para os professores né, que, que estão assistindo, eu estive eu próximo em uma iniciativa é, do, do Museu da Manhã, que também tinha um British Council. Então, assim, antes da consultoria em 2021, nós tivemos uma colaboração indireta é, em, em 2018, numa iniciativa para formar professores. É, no, aqui no Brasil, para divulgação científica, né? e para incentivar a in, in, é, divulgação científica na, nas escolas. E eu tive muito próximo dos professores e tive a oportunidade de entendê-los, é, entender todos os medos quando nós colocamos áreas é, relacionadas às ciências exatas. Né? A Camila disse muito bem: é sempre bom ter as artes e as humanidades perto, mas quando nós colocamos os professores perto dessas áreas de exatas, eles sentem alguns medos e que são compreensíveis, principalmente com o desenvolvimento tecnológico, é, que, que avança muito rápido e que muitas vezes as instituições não, não têm tempo para poder né, buscar esse equilíbrio. E, e algo que eu falei com eles, que eu acredito que seja muito importante no papel dos professores é, daqui para frente. Eu venho de uma família de professoras, então eu sempre vou defender. É, não importa se é 2050, 2060, carro voador, não importa o que esteja acontecendo no mundo, eu vou defender que tenhamos professores por perto, porque vocês têm a capacidade que nenhuma tecnologia tem e que nenhuma tecnologia in, ainda não, né? Que ela não vai conseguir ajudar nessa formação e nesse desenvolvimento dos alunos que é o direcionamento, é a capacidade de ajudar os alunos nesse direcionamento em meio a tantas informações, a tantas oportunidades e possibilidades em carreira de STEM. Então, é, pensem muito sobre isso, assim, pela minha experiência, eu vi professores de História, Geografia e Filosofia é, conseguir ajudar a desenvolver alunos para áreas de Engenharia, Ciência da Computação, assim, de uma forma tão bonita e, ao mesmo tempo, sem perder... A especificidade que essas áreas de ciências humanas têm. Então, assim, muito obrigada. Eu estou realmente muito contente de ver esse lançamento e de ver as possibilidades à frente para o Brasil. Uau, muito bom, Nina. É sempre bom uh, te ouvir e contar com a sua alegria e com a sua animação. Muito obrigada pela fala sobre a importância de acolher os medos dos professores. Eu me conecto diretamente com isso, porque eu sou licenciada em História. <laughs> então, eu quero reafirmar essa potência que há em todos os professores, inclusive os professores de humanidades, na inspiração de clubes STEM nas escolas. E agora a gente vai abrir a no o nosso bloco de perguntas. Eu já estou com alguns comentários aqui, mas eu gostaria de começar por esse tópico que a, que a Nina fala dos medos dos professores, né? Eu queria fazer uma pergunta para o Tom e saber quais foram os principais desafios na implementação dos STEM clubs no contexto britânico. É, do início do programa e quando isso se tornou uma diretriz governamental, quais foram os principais desafios de implementação no Reino Unido? sim eu acho que os principais desafios para nós em termos da dos, dos dos professores que têm que ensinar tanto no currículo eles já têm um currículo tão cheio eles já têm tanta carga de trabalho é difícil para alguns professores Achar um tempinho para tocar esses clubes fora das horas normais da escola, com tudo que eles têm que fazer, eles têm que planejar as suas aulas, eles têm que corrigir os trabalhos, tudo isso. Então, isso é parte do desafio. E foi algo que foi financiado pelo Reino Unido, em determinado momento. Mas não foi financiado diretamente pela Secretaria de Educação. Então esse era um outro desafio, o financiamento que a gente obtinha que tinha que vir de uma, uma organização filantrópica. Então a gente tem dá mais ênfase a dá a fazer atividades para além do que vocês já fazem no currículo. E tem a Covid, que foi ainda um outro desafio, né? Então, talvez uma das coisas que em termos de de ser, sermos capazes de ter visibilidade, que os clubes existem dentro do Reino Unido, então parte disso seria, do problema seria a identificação deles como STEM clubs. Porque às vezes eles podem se chamar de clubes de matemática, clubes de programação, ou clubes verdes, ecológicos. Então, o professor não vê aquilo como um STEM club, porque às vezes ele vê o STEM tendo que ter todas as, as palavras da sigla: né? ciência, tecnologia, engenharia e matemática. Mas basta ter um ou, ou dois, ou uma combinação de todos, para ser considerado o STEM Club. Então, eu acho que é isso dos principais desafios que, a gente, que eu consigo pensar agora. Obrigada, Tom. E agora eu tenho uma pergunta para a Camila. Mas antes da pergunta, eu quero fazer aqui uh, comentário e menção a alguns participantes uh, no chat que já mencionam uh, o início do trabalho. Então, a Grace Micheline, da Paraíba, uh, também já está elaborando um livro com atividades temas para professores de todo o estado. E temos também a. Lauriceia Nascimento, também da Paraíba, iniciando um trabalho externo junto, junto ao projeto uh, Programa-se uh, para Meninas e Ciência e Tecnologia. É, parabéns às professoras da paraíba que é, participou conosco desse evento e, e camila uh, como a criação das políticas públicas podem apoiar a implementação de stem club nas escolas públicas no nosso cenário brasileiro você acha que os problemas que o tom trazem são muito diferentes dos que a gente tem aqui <laughs> Não, né? Nós temos problemas bem similares, né? Essa dificuldade né? de sobrecarga de trabalho, essa dificuldade na, é, no horário que o professor vai oferecer o clube. Ele, muitas vezes ele tem muita vontade, mas ele tem que trabalhar em três turnos: manhã, tarde e noite, em três escolas diferentes. Essa é muitas vezes a realidade dos nossos professores. Né? Então, é, também temos essa dificuldade, é, temos também dificuldades né, de, de é, recursos, mas uma vez que é, se estabelece uma política pública, eu acho que a vantagem, é, na minha opinião, é que você evita que essas ações sejam pontuais, elas sejam só de uma pessoa específica. Né? E aí acaba sendo uma política da, é, de toda a, a comunidade escolar de todas as outras escolas, uma vez que se assume como política pública. E assim fica muito mais fácil fomentar recursos, né? alocar recursos e estabelecer parcerias com outras é, né? entidades, pode ser empresas, organizações, até mesmo né? é, como o, o Tom falou. É, é, fazer parcerias com, com indústrias, é, isso tudo se for feito de uma forma mais ampla e menos individualizada, talvez seja mais fácil esse contato. Né? Muitas vezes eu mesma, como na época que eu era professora, é, a gente tinha um projeto que a gente testava é, extratos de plantas para evitar o crescimento de fungos no pão de forma porque os, os alunos perceberam que existia, é, eles perdiam muitos pães de forma na, na alimentação deles no dia a dia, e aí a gente começou a testar extratos de plantas que eles ouviam, né? Ah, minha avó diz que isso daqui é bom, né? vamos buscar, buscar na literatura se realmente tem afinidade, se tem algum efeito antifúngico, e aí a gente começou a testar. E aí a, a gente usava muito pão, né? E aí uh, vamos vamos tentar contactar uma empresa, né, que produza de forma para a gente poder facilitar isso. E, e aí foi mais difícil, e também é, a gente não tinha esse contato, então talvez tendo uma organização maior, isso fica mais fácil. Então, eu, acho, eu acredito que é, a, a, o estabelecimento de políticas públicas faz com que as, as ações não sejam pontuais e não sejam perenes também. É, acabem de acordo com a gestão, acabem de acordo com interesses. Né? Obrigada, Camila. E agora uma pergunta para a Nina. Nina, nós falávamos aqui entre nós o quão seria incrível se tivéssemos tido a oportunidade de participar de um STEM Club na época da escola. Mas, passada a nostalgia, vamos falar de futuro. É, você liderando um clube de ciência da computação com estudantes internacionais, o que muda para eles? Qual é o impacto, na sua opinião, para estudantes brasileiros que vão ter a oportunidade de participar de STEM Clubs daqui para frente? Ok, quase três anos de pandemia e a gente ainda não consegue abrir o microfone na hora. É, eu estava falando que ia complementar. É, para além do, do impacto no idioma, né, no aprendizado, se deixar mais confortável os alunos de, de aprender um novo idioma, ou de aprofundar o um novo idioma com o que eles já gostam de estudar, o que eles já produzem em escolas ou no clube de ciência, tem o um impacto também de você conhecer outra cultura e conhecer outro contexto do mesmo tema que você está trabalhando. Né? Nessa experiência que eu tive, teve um aluno que é o Juan, o Juan, ele é do México mas ele está morando no Japão agora, né? E o Juan, ele queria fazer bio, biomedicina, biotec, ou biotecnologia, era alguma dessas bios que eram conectadas com uma outra área, de ciências da saúde. Só que aí ele foi parar no meu clube, é, de que na época o clube que ele participou foi o de robótica e pensamento computacional. E aí tinha alguns alunos aqui do Brasil que queriam muito ir para a área de tecnologia e que estavam em outra, estavam indecisos, né? Eles estavam ali é, segundo ano do ensino médio, porque esses. É só, só explicando, né? Esses clubes que eu participei eram do. Podia ter alunos do ensino fundamental, ensino médio e dos dois primeiros. É, é, níveis de. dois primeiros períodos de graduação. Né? Passou os dois primeiros períodos de graduação, já era considerado veterano e não podia participar do clube. E aí, nesse clube de robótica, tinha o Juan, né? E tinha alguns outros alunos de regiões aqui do Brasil que já estavam muito decididos que iriam para alguma das áreas de ciências exatas, sobretudo tecnologia, no nosso caso, na ciência da computação. E aí, essa troca que o Juan teve com esses alunos, eu não soube, eu, assim, como instrutora, eu conseguia visualizar tudo ali, a interação dos alunos, os exercícios que a gente, a gente estava realizando juntos, mini projetos, etc. Só que eles tinham grupos separados dos alunos, que eles estavam interagindo entre eles, tanto usando o Google Tradutor, com quem tinha dificuldade com a linguagem, outros alunos que não tinham tanta dificuldade, estavam ajudando os alunos brasileiros que tinham dificuldades, estavam ensinando palavras novas para os alunos de outros países. E aí, há duas semanas atrás, o Juan me enviou uma mensagem no, Insta, no Instagram, é, dizendo: olha, professora, né, eles me chamam de professora que eu acho muito, muito engraçado né, a formalidade é, do, dos alunos, assim, mesmo nos clubes de ciências professora, o seu clube impactou muito, eu conheci muita gente legal, na época eu não sabia muito de programação, eu não sabia muito de, de, de robótica, e o clube me despertou a curiosidade, o que a Salete falou no início, né? a curiosidade ela vai, vai mover muitas ações dentro, dentro dos clubes de ciência, na educação e na ciência como um todo. E aí ele veio me contar uma novidade, que ele já estava no Japão, ele estava tendo dificuldade de adaptação da cultura e tudo mais, e que ele estava pedindo ajuda para divulgar um, um perfil que ele criou para falar da cultura japonesa e de tecnologia. E que ele conseguiu achar, né depois de participar do clube e manter o contato com, com, com os estudantes brasileiros e estudantes de outros países ali, sobretudo da América Latina, ele conseguiu é, entender como que ele ia usar o Python, que foi uma das coisas que ele aprendeu no clube na área que ele está que ele, que ele, que ele estudando hoje que é uma área dentro da ciências da área de ciências da saúde né? então veja bem eu não tinha noção que esse impacto ia acontecer sem necessariamente eu estar mediando então eu visualizo né esse contato como uma forma deles se sentirem é, mais à vontade para que essas trocas aconteçam é que eles não precisem de uma como que eu posso, como que eu posso colocar aqui é um não precise que a gente diga o que eles tenham que fazer. Possa partir dos alunos também essas iniciativas e esse protagonismo que ajuda a desenvolver e impactar de, de, de diferentes formas, sem a gente é, às vezes precisar pensar um, uma grande infraestrutura para isso. Deixa para pensar a, a uma grande infraestrutura em outros aspectos, né, nos aspectos que a Camila trouxe é, da gente ter um apoio maior do, do governamental para fazer com que isso chegue a mais cidades, às mais regiões. Então deixar isso acaba nos ajudando a desenvolver um pensamento um pouco mais lógico é, e um pouco mais objetivo não é a palavra certa, mas assim é, Você consegue entender melhor os pontos fortes e, e onde você deve investir. Um tempo maior para uma infraestrutura que, que possa vir a se desenvolver naquele projeto e onde você pode incentivar os alunos a fazer essa participação que não seja só de receber a informação, mas de gerar realmente o, o impacto também. Então, é, é, esse exemplo do Juan, é, quando você fez a pergunta, foi a primeira coisa que eu lembrei assim de, de experiência. Muito bom, protagonismo e autonomia, é, acho que ficou claro aqui para a gente, acho que também na fala da Salete, o quanto os STEM Clubs são promotores dessas competências é, gerais. E agora eu queria voltar e fazer mais uma pergunta para o Tom, e aproveitar o comentário de um participante, o Manuel Gomes Neto, de São Paulo, ele diz que ele tem um projeto chamado Pequenos Investigadores com Atividades STEM para alunos do Fundamental 1. E a pergunta para o Tom é a seguinte: uh, Tom, na sua apresentação, você disse que os STEM Clubs foram implementados no Reino Unido para estudantes de Fundamental 1, né? Do primary e de, também para alunos uh, do, do ensino fundamental e do ensino médio. Uh, vocês têm resultados e evidências de impacto? É, para essas duas etapas de ensino, como é, é implementar STEM Clubs para alunos é, do FUND1, para os alunos que estão iniciando a vida escolar e qual a diferença é, de implementar para alunos já uh, que estão mais avançados na vida acadêmica, como o final do fundi 2 e o ensino médio? Yeah, um, terms... Obrigada pela pergunta. Em termos das diferenças entre educação primária, elementar, secundária, nós não temos muitas evidências para ver as diferenças em termos de impacto. O que o que sabemos é que há muitos professores de fundamental que estão pedindo é, STEM, STEM clubs, eles usam os recursos do nosso site, então eles estão querendo fazer isso. Eles têm mais flexibilidade sobre o que eles podem fazer com o tempo comparado com os professores de ensino médio. Então, nós gostaríamos de aumentar o nosso apoio, e para isso, o nosso apoio de financiamento vai para as escolas de ensino médio. Então, eu acho que é algo importante, desde o início, desde as idades mais tenras até eles deixarem a escola. Em termos das diferenças, a gente acaba construindo mais carreiras de STEM e a gente observa mais papéis específicos e em estágios mais maduros e você tem mais projetos que estão ligados diretamente com a indústria, com empregadores locais, com pessoas que vêm falar o que fazem no seu trabalho. Isso pode funcionar tanto no nível primário quanto no secundário, mas as pessoas conseguem se ver isso vai, vou ser eu daqui a 10 anos ou daqui a 15 anos. Quando as pessoas vêm e falam, falam sobre o que fazem, os alunos podem se ver ali. E ter o apoio da indústria é muito importante para essas atividades. Não somente falar sobre os alunos, sobre os empregos, mas apoiar o, o trabalho do, dos professores. Dizendo que tipo de atividade você pode é, fazer com os alunos que vêm para a sala de aula, dar um novo elemento, como é que isso pode se conectar com o seu trabalho, e assim por diante. Incrível, incrível, Tom. É sempre bom lembrar que o mundo. Uh, do trabalho, né? o projeto de vida e o mundo do trabalho é uma das dez competências gerais da BNCC, do nosso currículo brasileiro, que foi homologado recentemente. Então, realmente é muito possível falar uh, de STEM clubs para crianças uh, de ensino fundamental e do início é, da vida escolar. Eu queria que a Camila Alô também falasse um pouquinho sobre como é, é para ela, na visão dela, quais são as principais oportunidades de incentivo a professores é, de Fundium para STEM Clubs. E mais ainda, Camila, você mencionou na sua fala que durante a pandemia vocês tiveram um esforço de continuidade. E aqui no chat nós temos a pergunta da Cleide Risato, perguntando. Como fazer para organizar clubes na pandemia? É, talvez a Cleide ainda esteja num território que ainda sofra por conta do ensino remoto e emergencial. Então, Camila, se você puder comentar para a gente sobre esses dois aspectos. Desculpa, Ana, é qual a primeira? Esqueci. A primeira é comentar um pouquinho sobre quais são as possibilidades e oportunidades de trabalhar com o STEM nos anos iniciais do ensino fundamental. Ah, sim. Nossa, é, eu acho que a, o grande, a grande oportunidade de se trabalhar a STEM é, no ensino, nos anos iniciais do ensino fundamental, e até mesmo na educação infantil, é. Eu acho, de uma outra forma, óbvio, mas eu acho que é a manutenção da criatividade. Eu sempre falo aí para os meus alunos que a maior característica de um cientista é a criatividade. O cara não tem que ser inteligente, não tem que ser é, é, gênio, ele tem que ser. É, é, criativo, ele tem que ser. Além de ser criativo, ele tem que ser é, é, curioso. Então, eu acho que o nosso sistema de ensino ele tende a diminuir a curiosidade dos nossos alunos ao longo dos anos. Essa curiosidade vem sendo tolida, né? Porque quando o aluno levanta para fazer uma pergunta, não, não é a hora de falar. Agora a gente não vai responder essa pergunta. Então, o sistema acaba tirando essa curiosidade das crianças, e a gente chega com né, um, adultos e alunos que simplesmente, simplesmente recebem informações e sem questionar, e sem criar, sem perguntar, sem, é, sem interagir. Então, eu acho que, assim, os clubes de é, clubes de ciência, na, nas fases iniciais do ensino, ajudam a manter e a estimular essa criatividade nas crianças. Então, acho que é, sim, é fundamental, a gente também já está pens... tá trabalhando nisso, a gente já tem algumas escolas é, da nossa rede com fundamental um ensino é, infantil que já tem é, ações voltadas, é, e a gente está tentando incentivar essas ações, tá? buscando incentivar essas ações. E com relação ao estabelecimento de clubes no, no período pandêmico. Sim, é muito complexo. A gente conseguiu estabelecer é, dois clubes durante a pandemia. Na verdade, é, não, no, no momento em que nós estávamos começando, né, retornando ao ensino híbrido, é, com muita criatividade. É, a, gente, a gente conseguiu em duas situações. É, uma, o clube já, já era uma cultura da escola, então os alunos estavam esperando. É, o clube começar, eles estavam ansiosos para isso, então a gente fazia reuniões é, online para aqueles que tinham o acesso, e muitas vezes a gente desenvolveu projetos que eles pudessem fazer em casa. Então, os experimentos que eles desenvolveram nesse ano de 2021 foram experimentos muito simples, como por exemplo o teste de, da qualidade das máscaras que estavam disponíveis no mercado na época. Então, eles pegavam é, tipos de máscaras diferentes, né? n não é, máscara de tecido, máscara é, de cirúrgica, colocaram num, num boneco e borrifaram a uma certa distância água com corante. E embaixo da máscara eles colocaram um filtro. E aí eles viram quanto que o corante atingiu o filtro e viram a capacidade né, de, de, de é, proteção da das máscaras. Então, os alunos que estavam de forma remota conseguiram fazer isso. Ou então, aqueles que não tinham acesso à internet puderam fazer, ou em casa, ou então no dia, né, no, no, no ensino híbrido, no dia que eles estavam na escola, eles podiam fazer o experimento. Então, assim, foi um desafio, é, não conseguimos 100% das, das ações, mas a gente conseguiu manter alguma coisinha ali e despertar aquela curiosidade para é, esse ano tocar com for de forma mais é, efetiva, uma vez que a partir de março nós começamos, começaremos com todas, todos os alunos na escola sem é, rodízio. Não. Muito obrigada, Camila, muito obrigada, Nina, muito obrigada, Tom. Eu queria agradecer a todos que participaram desse evento, também a Salete e o Andrew, que falaram no comecinho. Gostaria de passar a palavra para Alessandra Moura, do British Council, que fará o nosso encerramento. Obrigada, obrigada, Ana Paula. Quero agradecer é, é, a você, um, fazendo referência a, a todos os, os parceiros que estão hoje aqui com a gente, um, e dizer muito obrigada pela mediação impecável, e, é, e, e contar, acho que, para o nosso público que contribuiu tanto com. Comentários e com perguntas, o seu engajamento é muito importante para a gente. A gente registra tudo. E, e, e falando em registro, eu quero compartilhar que a, a maior aprendizagem que eu, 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 eu tenho, é, que está que me marcando nesse projeto, tanto do, do, da, na publicação, quanto no, na formação né? na primeira edição de formação para professores, para desenvolvimento de clubes. Uh, STEM, é a estratégia que o Reino Unido teve de mapear os resultados, né, de concretizar, de criar um plano de monitoramento que pôde uh, registrar onde os alunos estavam nas suas percepções sobre as carreiras e sobre, enfim, a área de ciência, né, as áreas de ciências e tecnologias como, como área de estudo, tá? antes de mais nada, é, e como eles foram registrando, como os clubes externos foram tendo resultados acho que essa para mim fica fica como a lição aprendida para é, que eu gostaria de, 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 de é, ressaltar para quem nos assiste hoje não deixe de registrar o quanto antes como é que vocês começam para que seis meses depois vocês possam registrar, é, também registrar e saborear o quanto vocês caminharam e é, e por aí vai. Né, para a gente poder ter políticas públicas e atividades em educação básica, especialmente que sejam baseadas em evidências. Isso é muito importante para a gente, é um movimento que a gente está fazendo no Brasil, e é, quero deixar aqui um, a, as portas do British Council abertas para todos e para todas, pra, como parceiro, para essa caminhada, essa jornada pelo desenvolvimento da nossa educação no Brasil. Muito obrigada. E, aliás, falando em avaliação, por favor, preencham a nossa avaliação, porque é assim também que a gente pode melhorar e, e, e oferecer um, desenho e propostas de atividades que façam mais sentido para quem nos, nos acompanha. Muito obrigada. Boa tarde para todos e todas. Música